Você já pensou em emagrecer tomando água? Olha, encontrei uma alternativa aqui que pode fazer isso funcionar, que é a ionização da água. Faz um detox, deixa a água bem limpinha e eu vou levar minha garrafa. Olha só, o que que faz? A gente pega um limão, passa pela jarra ionizada, sim, certo? Aí, Alex, experimenta aqui. Vamos provar. Isso aqui é limão, limão puro. Limão. Vamos ver se é bom. Ó, o limão ionizado. Tem um sabor. É, tem um sabor. Tem um sabor. Tem um sabor. Ele vai pegar agora outro, sem passar pela jarra. Sem passar pela jarra. Aí. Vamos provar. De tortar o chifre. Ou seja, qual a diferença? Por que que esse aqui ficou com um sabor mais leve? Porque isso aqui ioniza e deixa a água estruturada. Ela fica mais leve e tem a capacidade de fazer um detox no organismo, eliminando os radicais livres do organismo. Isso faz com a água, com qualquer coisa? Com qualquer líquido. Exatamente. Faz um chá. Super água. Vale a pena. Então vou comprar a minha. Pra vender, vou marcar aqui o pessoal aqui. Se você tiver interesse, você entra na página deles, acessa e eles explicam tudo direitinho.